Já somos mais de 1 milhão de inscritos. Vamos chegar a 2 milhões. Contamos com você. Deixe seu like e se inscreva. A TV Afiada agradece. Pessoal, atenção, aqui o deputado federal André Janones falando ao vivo, direto de Brasília para todo o Brasil, com a informação extremamente importante. Atenção, todas as mães solteiras, todos os beneficiários do Auxílio Brasil, do Auxílio Emergencial, agora oficial. Acabou! Acabou a possibilidade de cota em dobro para as mães solos. O projeto, o presidente Bolsonaro não autorizou. Não autorizou. O que, que é, amigo? Aqui o senhor não pode. Aí, pessoal, estou ao vivo numa área pública aqui. Não, presidente Bolsonaro não, mandando não, segurança dele vir para cima. Olha a intimidação. Olha a intimidação. Olha isso. A guarda da presidência da República tentando intimidar. Olha, atenção, gente. Atenção. Ó, ofendendo, ó. Presidência da República no crachá dele. Fala mais. O presidente miliciano, vagabundo, bandido do presidente Bolsonaro, acabou com o auxílio em dobro para as mães solos. Agora é oficial, ó, tá vindo todo mundo na tentativa de intimidação. Olha aqui, todos armados, todos armados, todos armados. Tô aqui com a lei, eles querem impedir que o povo saiba, eles querem impedir que o povo saiba que Bolsonaro acabou com o auxílio emergencial no nosso país. A partir de 1º de janeiro, não, olha lá, presidente Bolsonaro, olha lá, ó, mandando a turma vir armada pra cima de mim. Pode vir! Pode vir! Fala aqui para todo o Brasil! Quero ver a valentia de vocês! Não tenho medo! Ministério Público Federal, OAB, denunciem para todo o Brasil! Eles querem esconder! Estão tudo com a aba entre as pernas, assustado que o presidente Lula vai dar show hoje no Jornal Nacional! Nós vamos varrer essa milícia aqui do Planalto e devolver esse país pro povo ano que vem! Estão reafirmando, eles querem calar minha voz! Querem calar a voz do povo! Olha lá, ó! Intimidando agora todos armados! Tentativa aqui nesse momento, atenção Ministério Público Federal, tentativa de calar a voz do povo. Eles não querem que eu conte que Bolsonaro acabou com o auxílio emergencial. E tá aqui a lei, tô falando com autoridade, como deputado federal, Bolsonaro acabou com o auxílio em dobro para as mães solos. Não teremos auxílio em dobro.